curando, passando. Vou lá nela, foda-se. Vai lá, vai lá. Dá um. Outra casa, dois na outra casa. Tá. Por quê? Nada. Dá um também. Só mais um no andar de cima. 126, só mais um tiro, tá morto. Ah, tomara sentinela, tô aí. Joga a nade lá. Precisava subir lá, mano. Bora? Vou dar um jump. Consegue comigo, Janê? Eu bem, mano. Eu bem aquele que tinha derrubado. Tá a vida lá o cara no ar-condicionado, tá? Down? Tá boa? Lá no portal, já nem. Tá. Tá aqui em cima da casa. Quebrado, tá morto em cima ele. Mas... tá quem tá morto, velho. Tá. Tem mais, né? Tem. Nossa, tá quebrado, já. Down, boa. Down. Outro. A vida só. Um tiro nele. Dentro da casa. Pegou a porta. Foi, acabou.